Ali, ó. Aí tá joia, que aí pega todo mundo. Aí ele vai, vamos fazer um zingo tudo hoje. Vem cá, ele vai filmar a nossa reunião aqui, ó, João. Isso é uma posição que o Maninho não joga e o bobeira agora. Pode filmar aí, abençoado. Pode filmar, o Heron. Ei, tá, o cara vai filmar a nossa reunião aqui. Então, o Jamal vai abrir aí, o Jamal vai falar.